Venha, meu querido ceratossauro, siga-me. Ou querida, no caso, né? Porque é uma fêmea. E estamos aqui com um casal de ceratossauros. Estamos justamente no clímax aqui da ilha, que é onde tem bastante predadores. Estamos chegando recém agora aqui para ver se tem alguma coisa para a gente caçar, porque eu já tô com muita fome e acredito eu que a nossa fêmea também esteja com bastante fome. Então, eu tô escutando também vários dilofossauros, acredito eu que seja. Ó, pra cá, ó. Acho que dilofossauro dá pra caçar. Vai ser fácil, de repente, dependendo de quantos tem, né, no caso. Se tiver um grupo. Tiranossauro Rex. Ih, rapaz, tem Tiranossauro Rex aqui. Ih, rapaz. Eu acho que escutei alguma coisa aqui pro lado também. Cuidado aí, fêmea. Fique ligada. Ela tá andando sem medo aqui, não tá nem aí. Tá utilizando o faro agora? Boa, isso. Procura comida pra gente. Tô precisando mesmo. Ali, ó, tem uma carcassinha. Eu acho que é de Avaceratops. De repente dá pra chegar ali e pegar ela. Tiranossauro Rex ali e tão com uma carcaça de Teresina. Ih, rapaz. Teresinossauros. E ali, ó, tô vendo. Ali tem um dilo. Isso, boa. Tem mais Tiranossauro Rex chegando ali. Caraca, velho, quanto Tiranossauro Rex? É a ilha dos Rex agora? Ali, tô vendo o dilo. São três dilos. Bom, a gente tá em dois, ainda dá. Tem mais dilos, será? Não, são três pelo visto. Ó, os Rex estão se comunicando entre si ali. Vamos tentar pegar um daqueles ali. Hehehe. Ó, tô em posição, ó. Querem batalhar também. Agora já me viram, né? Não tem o que fazer, não tem como me esconder. Eu vou correr, bora, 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 bora. Vamos lá, vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar. Isso aí, foge, Dilophossauro. Corre, corre. Ah, cê... Ui! Eita, nossa, eu achei que ele tava vindo pra cima. É, mas ele veio pra cima, na verdade. Ameaça aí, pronto. Ok. A fêmea também ameaçou. É que não tinha como atacar de surpresa, porque eles já tinham enxergado a gente. Ele foge, meu vacilão. Eu acho que eles ameaçaram a gente aqui. E foram pra cima. Ok, vamos deixar eles ir pra lá. E os Tiranossauros Rex estão passando aqui. Mandar amizade pros Rex. Amigo Rex. Amigo Rex, amigo aqui, ó. Oh, amigo não. Amigo. Não dá pra ficar tão perto assim. Olha, ele tá em posição. Sai daí, fêmea. Sai daí, corre. Boa, fêmea, vem pra cá. Aí, gritou socorro. Ok, infelizmente não conseguimos pegar os Dilophossauros e os Tiranossauros Rex não gostam de amigo. Não querem amizade. Oi! Tá, nossa! Ainda bem que a fêmea olhou pro lado, senão eu não teria visto. Corre, corre! Tiranossauro Rex veio do mato, velho. Do nada. Corre, corre, corre! Aí, gritei socorro. Vou passar no meio das árvores aqui. Tá, o Rex tá aqui. Não, não tá aqui não. Beleza. Isso aí, fêmea. Segue eu. Tá, é muito perigoso a gente ficar por ali. Mas é o único lugar que eu sei que tem. Ah, ali tá ele, ó. Beleza. É o único lugar que eu sei que tem comida pra gente. E é um Tiranossauro Rex solitário. Dava pra gente tentar caçar esse Rex de repente. Tá sozinho, né? I've got a bad feeling about this. Quanto Rex, sério? Tem um casal comendo tere lá. Que é Isso! isso? Vamos Que voltar pra cá. isso? Tem outro casal de Rex que passou por nós. E agora tem um Rex aqui. E tem um outro indo pra lá, ó. Mais um Rex, velho. Quanto Rex? São tipo. No caso, são seis Rex que tem aqui. Eu tô achando muito perigoso. Opa! Tô vendo ali uns Ceratossauros! Vamos tentar amizade com eles! Amigo aqui, Cerato, amigo! Tô ameaçando, não sei o que que é ali. Eu acho que é um filho. Ah, o Rex! Chegando aqui na amizade com os Ceratos. E aí, galerinha? Opa! Vou ameaçar! Eita, nosso Tiranossauro Rex! Cuidado, cuidado, cuidado! Não, pegou! Não, eliminou os dois! Nossa, eliminou os dois! Eliminou os dois Ceratossauros! Agora já era, vamos sair correndo, né? Não tem o que fazer. Cara, a gente até teria chance. Até teríamos chance. Se o Tiranossauro Rex, o outro no caso, não tivesse aparecido. Nós quatro provavelmente conseguiríamos derrotar os. O Rexinho ali no caso. Rexão, né? Porque é o tamanho do cara.
eu sei, fêmea. Fica tranquila. Fica tranquila. Eu tô sedento de fome, sério. Eu vou passar ali pra tomar água, depois a gente vê o que, que vai fazer. Se ataca alguma coisa, rouba a carcaça, foge, não sei. Mas primeiro vamos tomar água. O bom é que é bem aqui o laguinho. Na verdade não é bem um laguinho, é um riozinho. Pronto, cheguei. Tá, e vamos ficar de olho aqui em volta mesmo. Tem uma carcassinha ali, vou tentar comer um pouco. Tem uma aqui, na verdade, ó. Ah, mas não tá... É, não dá pra comer, é muito pequena. Eu tô com fome! Eu preciso de comer! E eu acho que eu encontrei aqui um Carnotauro filhote. Na verdade, eu acho que juvenil. Passou correndo por aqui. Eu não sei exatamente pra onde. Pode ser que tenha ido pros Dilophosaurus lá em cima, o que eu duvido muito, porque... Ele tava olhando pra nós quando eu tava subindo aqui. Eu vi ele de relance, no meio das árvores. Ó, a fêmea tá seguindo ali, ó. Ah, tô vendo as pegadas. Boa, fêmea, é isso aí. Muito boa. Eu tô precisando comer urgente. Olha só minha fome. Beleza. Vamos correr, ele foi pra cá. Será que esse cara não é adulto, na verdade? E eu vi errado? Pode ser que seja adulto. Ah, se for adulto vai ser um problema alcançar, porque é muito rápido o Carnotauro. Gotta go fast. Muito rápido. Mas não vamos desistir. Pra onde será que ele pode ter ido? Vamos catar ele aqui. É, vamos utilizar o faro de novo. Ah, não vai fugir não, carninho. Estamos te perseguindo. Na verdade, ele conseguiu fugir da gente. Beleza. Aqui, achei pegadas. Muito bom. Ele correu pra cá. Ok, pra onde agora? Ó, a pegada diz que ele continuou reto. Ok, pra cá. Aqui, ó, mais pegada, perfeito. Ele entrou no meio da floresta. Pelo que deu pra ver aqui com as pegadas. Então vamos seguindo. Vai demorar, eu acho, pra gente encontrar ele, porque deve ter se escondido muito bem. E correu, pelo menos. Dá pra ver que ele correu. Eu acho que a nossa fêmea conseguiu encontrar alguma coisa. Ela utilizou o faro aqui e eu vi novas pegadas. Eu não sei se é daquele Carnotauro ainda, eu acho que não. Porque pareciam ser duas, a menos que o Carnotauro tenha tido um amigo. O que eu não... Ali, ó! Tô vendo! Eita! Olha só, tem um filhotinho de Rex! Ah, vamos pegar. Vamos pegar o maiorzinho e deixar aquele outro pequeno ali que eu enxerguei. Ah, então era filhote de Rex, caraca! Eu achando que era a pegada do Carno ainda. Mas não. Por aqui. Vamos pegar eles aqui, ó. Já dei o grito aqui pra sinalizar pra fêmea. Ali, ó. Tô vendo. Vamos pegar esse grandão. Ah, já era, grandinho. Ah, já era. Aí. Eliminei. Beleza. Vou dar o grito aqui. O que eu não deveria, na verdade, dar o grito. Bem na hora que a gente pegou ele. Nossa, começou a chover. Ainda bem. Porque assim a gente não pode utilizar o faro pra localizar novos... Novas vítimas. Ainda bem que foi bem no momento certo. Tá, vamos comer aqui então. Se deliciar com esta carcassinha perfeita. Viscoso, mas gostoso. Aí, ó, muito bom. Vamos comer. Nossa, eu tava com muita fome, sério. Olha isso, eu tô comendo aqui e recém tá indo pra metade. Ainda falta bastante. E eu acho que eu não deveria ter gritado, porque se tiver algum predador aqui, vai ser complexo pra gente sobreviver. E já acabou a carcaça. Nossa. E eu ainda não tô com a fome cheia. Eu não vou caçar aquele outro Rex. Só vou deixar esse mesmo. Eu acho que a fêmea... Ah, tá. Eu achei que a fêmea tinha ido atrás do outro Rex. Calma aí, fêmea. Mandar amizade. Fica tranquila. Não precisamos agora caçar pequenos. Vamos focar nos grandões. Tu é quem, mano? Estava dialogando aqui por sinais com a minha fêmea e eu acho que é uma boa ideia a gente voltar aqui mesmo pro central, porque não tem mais nenhum bicho pra gente caçar aqui em volta. Já rondeamos por tudo, tanto que está até de noite e tem os sequezinhos ali. E eu sei que eles têm carcaça, então eles não podem atacar a gente. O que eu vou fazer vai ser o seguinte, eu vou tentar pegar... Olha ali, eu acho que é um alossauro ali, ó. Aí eles não... E não tem mais carcaça, velho. Eu achei que tinha. Eita, nossa, eu vou fugir aqui. Não tem mais carcaça, velho. Ai, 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 bati na árvore. Olha ali, o que é aquilo? É um alossauro. Ah, eu quero pegar aquele alo. Eu sei que é filhotinho. Vamos pegar ele ali. Bora, bora, bora. Vem, alinho, vem. Ah, não, ele vai fugir, velho. Ah, o Tiranossauro Rex não vai deixar chegar perto do alo. Olha o outro ceratoinho, tô nem aí. Cuidado aí, fêmea. Cuidado aí. Olha esse
Ameaçou, velho. Tá, tudo bem, tudo bem. Nem quero mesmo. Será que dá pra comer essas carcaças? Deixa eu ver. Ah, dá pra comer! Vou ficar com essa aqui, então. Vou ficar aqui. Ó, a fêmea tá vindo. Vem aqui, fêmea. Encontrei comida pra gente. Aqui é os restos mortais do... Peraí, são três? Não eram dois? Eu acho que eles eliminaram mais alguma coisa. Mas enfim, vamos comer aqui deliciosamente essas carcaças. Ainda bem que eu não peguei o filhote, né? Porque senão, tipo, tinha essas carcaças aqui do lado. Mas tudo bem. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Vamos se alimentar aqui das carcaças, ficar em volta delas. E eu acho que aqueles Tiranossauros Rex provavelmente vão voltar aqui, então... O bom é a gente comer tudo. Aí, já terminei com a minha. Vou deitar agora. Comer tudo e ir embora, no caso. Tem até um herreiro que eu escutei. Foi pra cá. Parece que é, pelo menos. Bom, então é isso. Muito obrigado a todos. Não esqueça de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu, até mais e tchau. E a fêmea gulosa aí devorando tudo, velho. Come aí, fêmea, come aí.